Gente, hoje a gente vai falar sobre o filme Estou Pensando em Acabar com Tudo de 2020. Na verdade, eu queria explicar, mas esse filme não tem como entender. Enfim, ele é um filme baseado num livro que, pelo que eu vi as análises no YouTube, dos outros YouTubers, né? Ele é mais explicado o livro, assim, porque o filme ficou de uma forma muito assim fantasiosa, uma forma muito diferente e muitas vezes fica muito difícil de compreender as cenas. As cenas às vezes muitas vezes assim são desconectadas, não tem coerência, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas enfim, estou pensando em acabar com tudo. É um filme que tem ali a protagonista, que a gente não sabe bem o nome dela, porque nunca é falado o nome dela mesmo. Ela tem vários nomes e aí já começa a ficar estranho. E o Jake, que é o namorado dela, indo conhecer os pais do Jake. Só que já começa estranho, assim, porque é um filme muito falado, óbvio, né? Mas é um filme com muitos pensamentos desconexos. Então, eles estão viajando e a menina tá pensando várias coisas e tá olhando para paisagens, cenas muito longas, assim, com um take muito longo. Mas, enfim, é um pouco cansativo. Mas ela tem esses pensamentos, eles falam de bastante coisas cultas, mas ao mesmo tempo falam de coisas da vida, muitas coisas assim. E ao longo do filme ela parece ter várias profissões, isso é uma outra coisa que a gente tem que ficar bem atento. E o filme vai continuando até que eles chegam, depois de muita viagem, numa nevasca, na casa dos pais. E acontece coisas muito estranhas, porque o pai dele já vai dar oi para ela e ele já tá bem velhinho assim, e quando ele vai dar oi, ele vira uma pessoa tipo de meia idade. Então, isso já é estranho. E o elenco também é muito recheado. O pai dela é o David Thewlis, que é o Lupin do Harry Potter, e tem a Toni Collette também, que, nossa, fez muitos filmes, né? E o último dela agora foi o Hereditário. E ela tá impecável nesse filme porque ela conseguiu fazer um papel assim completamente de louca. Muito bom mesmo. Tem também o Oliver Platt, que é um ator famoso e ele narra o filme. Eu só descobri isso olhando o elenco. E a principal, que não tem nome, só fora do filme, que é a Jessie Buckley. O Jake, eu não lembro de algum filme com ele, que é o Jesse Plemons. Não lembro muito de filmes com ele. Mas enfim, tem esse elenco de peso e que tá trabalhando muito bem. Eles trabalham muito bem. Só que é isso, assim, o filme é muito confuso, ele muda o tempo todo. Quando tu acha que tá super legal, tu tá entendendo ali que eles estão na mesa do jantar, explode tua cabeça porque já muda tudo, todo mundo some. Parece até um filme sobrenatural. Mas é bem estranho, assim, ele é cheio de metáforas. Tem muitas metáforas assim enquanto eles conversam, tem metáforas enquanto eles estão conversando entre todos ali na mesa, vários pensamentos que falam também. O enredo é mega simples, como vocês puderam observar, assim, ela só tá indo conhecer o sogro, só que ela já tá com aquele pensamento de acabar com tudo. E eu não sei por que que ela tá indo conhecê-los, né? Isso que é estranho. E eles estão namorando há 7 semanas, 6 semanas que eles ficam falando no filme. Então, já é uma coisa estranha. E ela fica se questionando por que ela não sabe dizer não, isso e aquilo. Então, esse é o, assim, o plot, assim, do filme, no enredo do filme. No filme é isso. Só que aí, para te compreender o filme, é outra coisa, né? Um detalhe que a gente pode observar bastante é que as roupas mudam, assim como a idade dos personagens. De uma hora para outra, ela tá com um colar de pérolas, um brinco diferente, e do nada ela tá com um moletom de outra cor. Então as idades também vão mudando. Enfim, a explicação que eu achei mais plausível, porque eu procurei muito uma explicação para esse filme, a que eu achei assim um pouco mais plausível, que chegou assim, né, e que se aproxima mais do livro, é que o Jake inventou tudo isso. Porque o Jake, no filme, a gente tem várias cenas que te dão uma ideia que aquilo tudo tá acontecendo na cabeça do Jake, porque ele é tipo um esquizofrênico. E isso tem coerência, se tu parar pra pensar que tem uma cena
que eles estão mostrando as pinturas, ela tá mostrando as pinturas dela ali no celular pro pai dele. E ao mesmo tempo, quando ela vai no porão, ela acha várias pinturas do Jake que são quase iguais às dela. Isso já é estranho. Aí a outra coisa estranha é que ela não tem nome e ele chama ela por vários nomes. Então te dá uma ideia de eram ex-namoradas ou o Jake tá inventando tudo ou. Mas é alguma coisa assim, entre várias outras coisas. E para quem não percebeu, o Jake é aquele velho que aparece no colégio, que ele se encontra com ela lá no colégio quando eles vão botar fora lá o sorvete, porque é muito interessante a pessoa comer um sorvete enquanto tá numa nevasca, isso é super normal. Então são várias coisas assim que vai acontecendo e que vão te dando um norte. Só que o filme ele começa a se perder em um momento ali no final que eu pensei, bom, agora vamos esclarecer tudo, né? Mas não, fica mais confuso, eles fazem um musical no fim do filme. E aquilo te, meu Deus. Mas a teoria mais plausível que eu achei é essa que a menina está na cabeça do Jake, porque também os pais envelhecendo, é porque o Jake viu os pais envelhecendo todas aquelas fases. Aí também, qual é a outra cena? Tem uma cena também que é o Jake pensando naquilo, que nem ela se vê num porta-retrato. Aí o Jake fala, não, esse sou eu. É outra cena assim, que me deu um estado, eu pensei, ah, pior, por que que a guria ia se ver no porta-retrato? Porque aí o filme começa a ficar um pouco um nível meio suspense, assim, porque tu não tá entendendo o que que tá acontecendo. Até achei, bah, a mulher vai ser sequestrada ali. Mas não, é porque realmente se passa na cabeça, né, na mente ali do Jake. Então é bem estranho isso, né? E é um filme, assim, bem poético, cheio de metáforas e ideias, e que tu tem que pensar muito além da caixa para te conseguir compreender. Então, tu tem que olhar com bastante paciência, bastante calma e bastante atenção. Boa sorte!